Salve galerinha aqui quem tá falando com vocês é o Japinha aí galerinha mais um item limited galera aqui o GC galera galera essa marreta aqui já tá disponível agora com 300 cópias beleza pessoal quem puder deixar o like aí eu agradeço galera o like é de graça galera o incentivo eu tá aqui trazendo muito mais conteúdo para vocês se você for novo aí convida a se inscrever no canal e quem puder compartilhar o vídeo galera eu também agradeço e galera, para pegar essa marreta é nesse mapa aqui. Eu vou estar tá deixando, galera, todos os links na descrição do vídeo. Clique embaixo do vídeo aí, ver mais, tá tudo aí, beleza? Então vamos lá para o jogo. Estamos no jogo aqui, galera. O que, que a gente tem que fazer aqui para estar tá conseguindo item? Ganhar ponto, galera. Tá vendo aqui, ó? Meia hora no jogo, a gente vai ganhar 25k de ponto. Ali acontece o minigame, galera. Se você ganhar o um minigame lá, você ganha 1.500 pontos. Aqui tem uma tarefa também. Se você completar essa tarefa, você ganha 500 pontos. É bem simples. A tarefa é pule corra. É essa tarefa bem simples mesmo. Aqui tem missão que você pode estar tá completando, ó, tá vendo aqui, ó? Gira a roleta, salte tantas vezes, dê uma olhada aí porque é aleatória, é diferente para mim para vocês. Completando é só clicar aqui e reivindicar aí. Tem uma roleta aqui também, pessoal, que vocês podem estar tá girando aqui, ó. A marreta tá até aqui, você pode ter a chance de ganhar na roleta e você pode estar tá ganhando ponto aqui. Beleza? Então a cada 5 minutos você gira se cair na marreta, você ganha a marreta. Se cair nos relógios aqui, você vai estar tá ganhando quantidade de ponto aleatório, beleza? E você pode também estar tá comprando a marreta aqui, ó. Tá vendo? Por 3,2 m. Juntou? Clica aqui e reivindica o item aí. Beleza, pessoal? Então é isso. Todos os links estão na descrição do vídeo. Quem gostou do vídeo aí, deixa o like, se inscreve no canal. Valeu, pessoal. Até a próxima. Fui, adios.